Olha, um motociclista de 53 anos morreu após se envolver em um grave acidente com uma outra motocicleta na noite de sexta-feira, gente. Agora nós vamos para Caldas. É, Jardim Santa Cruz, é um bairro lá de Caldas. Olha só o tamanho da pancada em duas motocicletas. De acordo com a Polícia Militar, quando a equipe chegou ao local, o motociclista de 53 anos já havia sido levado para o hospital. Só que antes de dar entrada na unidade hospitalar. O motociclista Ed Wilson Custódio não resistiu aos ferimentos e morreu. O outro motociclista, um adolescente de 17 anos inabilitado, foi encaminhado para a Santa Casa de Poços de Caldas. Devido aos ferimentos, não foi possível saber o que provocou o acidente. A perícia técnica foi acionada, e compareceu no local, né? Foi feito ali o trabalho da perícia também. A motocicleta era conduzida por um adolescente. Bom, ela foi apreendida. As duas motos foram removidas ao pátio credenciado do Detran. Triste, em esses dias, nós mostramos um caso muito parecido em Campestre, né? As motocicletas bateram de frente também.